Fala pessoal, tudo bom? Hoje eu estou aqui na cidade de Pesqueira, saindo na verdade da cidade de Pesqueira, Pernambuco, aqui no Agreste. Estou na BR-232, pegando agora para Caruaru. Vamos aí seguir para mais uma viagem, para vocês verem aí o movimento na estrada, daqui até Caruaru. E ver também a situação aqui da BR. Está num estado bom, não tem o que reclamar. Já na chegada já de Caruaru, é que tem alguns buracos. Tem um trecho que tem alguns buracos, vocês vão ver no decorrer aí da viagem. Vamos lá. Hoje eu vou deixar o som aí e o barulho da estrada. Beleza? Até chegar lá em Caruaru. Se é aí que você se inscreveu, se inscreva aí no canal, dê o like, é o joinha, beleza? E vamos lá, seguir para mais uma viagem.
agora na cidade de Senhoró, aqui nas margens da BR-232, nesse trecho aí na frente que a gente vai passar agora, você encontra várias lojas, vários comércios de vender laticínios. Aqui tem várias especialidades diferentes, vários sabores de queijo. E você estiver passando por aqui, dê uma paradinha em algum desses comércios aí para comprar o queijo, para levar aí para sua casa. Aqui tem uns queijos muito bons. Tem também carne de sol. A carne de sol aqui é muito boa, que vem daqui em Senhoró. Sempre compro carne de sol para levar para casa. Muito boa. Esse comércio, você vai vendo uma grande quantidade aí de lojas. Aqui do lado esquerdo, mais à frente também tem umas do lado direito, sendo que a maioria é do lado esquerdo. Beleza, pessoal? Vamos seguindo aí a viagem e escutando o barulho aí da estrada até chegar em Caruaru. Tá certo, mas a mamãe não chegou ainda não, ela disse.